Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz a chuteira no tamanho de 11 centímetros. Bom meninas, a cliente que encomendou essa chuteirinha, o bebê dela ainda não nasceu, né? Mas ela já quis um pouco maior, escolheu no tamanho de 11 centímetros. Essa daqui está incompleta, mas vocês já devem ter visto aí na foto de início a chuteira. Já tem o vídeo aqui no canal no tamanho de 9 centímetros essa chuteira aqui, tá ok? Nesse vídeo, meninas, eu vou estar utilizando, sim, partes do outro vídeo. Até porque vai ser poucas coisas que eu vou mudar. A trava, o detalhe, isso vai ser a mesma coisa, né? Então, nesse vídeo, eu vou estar ensinando para vocês aonde eu distribuí os pontos de aumentos aqui nas laterais para estar deixando ele maior. Então, eu vou estar ocupando agulha 1,75, tesoura, linhas. Você pode estar usando linhas de tex de 295 a 300, né? E usar 2 fios se a tex for um pouco menor, de 145 ou 151, que você vai estar usando 2 fios. A misturinha, tá? Para moldar, que eu vou estar deixando aparecer aqui em cima para vocês. O cadarcinho, meninas, esse cadarço, no vídeo aqui no canal, eu ensino você fazer ele, né? Mas como é para tamanho maiores... Eu recomendo que, se você for fazer a receita do vídeo, lá eu meço 1,50 m. Então, você mede 2 metros e faça o cadarcinho. Assim, ele vai ficar num tamanho maior. Esse aqui é num tamanho pequeno, é só tô pegando para mostrar para vocês. É aquela dica que eu dou, quando o sapatinho modelo maior, eu aumento para estar fazendo o cadarço. E esse cadarço eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. Bom, meninas, essa palmilhinha e esse símbolo, né, dos times, esse aqui que eu tô fazendo é do Corinthians, você vai encontrar com a Karina, tá? Aqui na descrição desse vídeo tem um link que vai direto para o WhatsApp dela, ela vende as palmilhinhas, né? Essa aqui é uma das primeiras que eu recebi dela, e os símbolos pra tá colocando no sapatinho do time que você for fazer. Agora, se você quer confeccionar a sua palmilha, aqui no canal também eu tenho um vídeo que eu ensino como eu faço essas palmilhas aqui. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para você, só clicar que vai direto pro vídeo. Bom, meninas, então eu vou estar gravando as partes onde eu fiz a mudança, mas onde não vai ter alteração, o vídeo vai ser de 9 centímetros, vai ser parte do vídeo de 9 centímetros. Então, não repare, porque vai estar mudando a cor, né? Porque eu gravei lá, foi verde, agora tá fazendo preto e branco. Certo, meninas? Então, vamos lá. Bom, meninas, hoje nós vamos começar por o quê? Pelos detalhes, né? Que é esse símbolo aqui, que eu não sei se isso aqui é o símbolo da Nike, não sei. Né? E pelas travinhas, vamos começar assim já. Então, para cada sapatinho, você vai fazer 8 travinhas. Aqui eu já fiz 6 travinhas, tá? Eu vou estar ensinando como é que vai fazer essas travinhas. Então, você vai pegar aí a linha da sua cor, que você tiver combinando a chuteirinha, né? Eu vou estar usando a linha íris, então, eu vou estar utilizando 2 fios dela, tá ok? Gente, a linha branca, ela é um pouquinho difícil de estar enxergando, então, vocês vão acompanhando aí conforme eu vou falando também pra vocês. Então, você pega aí a linha, você vai fazer um círculo mágico, anel mágico, do jeito que você achar melhor pra você iniciar, tá? O círculo mágico, anel mágico. E aí, aqui, gente, quando eu já busco, eu já conto essa primeira laçadinha como 1. Você pode estar fazendo uma laçadinha ou 2, eu gosto de fazer uma laçadinha aqui, ó, né? Já faço uma laçadinha, já conto 1, e aí vou fazer aqui ponto baixo, ó, 2, 3, 4, opa, 4, né? 5, 6. Então, contando com aquela primeira laçadinha, eu fiz aqui uma sequência de 6 pontos baixos. Aquela laçadinha eu já conto como se fosse um ponto baixo, né? Aí eu já vou apertar aqui um pouquinho, tá? E vou fechar com um ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha, daquela correntinha que a gente iniciou. Não sei se vocês vão estar conseguindo ver, mas quando você estiver fazendo o seu aí, vocês vão enxergar. Fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Então, ele fica uma mini rodinha assim. Então, agora aqui eu vou fazer uma correntinha, vou vir aqui para o próximo e vou fazer aqui 2 pontos altos, perdão, 2 pontos baixos aqui, ó, juntos, ó. 1, né? 2, no próximo. 1 ponto baixo, no próximo. 2 pontos baixos juntos, no próximo 1 ponto baixo, no próximo aqui 2 pontos baixos juntos. Então, você vai contar aqui para ver quanto vai dar. Tem que dar aqui no total de 9 pontos baixos. Aquela primeira correntinha que eu fiz, eu vou contar com ela como se fosse 1, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, agora eu fecho com ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha que iniciamos, né? Fecho aqui com ponto baixíssimo. Laçadinha não, meninas, correntinha. Aí, eu subo aqui, de novo, uma correntinha e vou fazer aqui um ponto baixo, tá? Só um ponto baixo sobre cada carreira aqui, ó. Então, eu já fiz aqui. 1 com a laçadinha, com a correntinha, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Fecho com ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha que fizemos de início aqui, ó. Aí, eu vou pegar, vou cortar aqui, vou puxar. Eu vou ensinar mais uma vez, tá, meninas? Vou puxar a linha aqui pra baixo, tá? E vou pegar a linha, aquela do anel mágico aqui, vou apertar ele pra fechar. Aí, aqui, ó, meninas, eu dei um nozinho de leves, que eu não puxo, né? Não aperto pra ele, só de leves assim, ó. E essa linha, você não vai cortar ela, tá? O que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos virar ele ao avesso, ó, desavessar ele, né? Aí, eu peguei, meninas, com a ponta da agulha, 1,25 e fiz assim, ó. Ó, eu peguei ela aqui, né? E fiz assim. Aí, ele vai ficar assim, ó, tipo um copinho. Esse restante de linha, você vai enfiar ele aqui dentro, porque ele vai ser o enchimento da trava, da chuteira, ó. Aí, ele vai ficar assim. Quando for colar, você vai passar cola aqui e vai colar no sapatinho, né? Então, eu vou estar ensinando mais uma vez pra vocês. Então, vamos lá. Fazendo o anel mágico, né? Anel mágico. Vamos iniciar aqui com uma correntinha, tá? Então, essa é uma correntinha já como se fosse um ponto baixo. 2, 3, 4, 5, 6, tá? Já dou uma fechadinha aqui no anel mágico. E vou fechar com ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha que começamos, daquela correntinha, tá? Quando você estiver fazendo o seu, você vai ver melhor. Opa, aqui, ó. Se minha mão sair, meninas, é que eu ainda não consegui fazer olhando pra câmera. Então, aqui, ó, uma correntinha, que eu já vou contar como se fosse um ponto baixo, né? Aí, veio no próximo aqui, faço 2 pontos baixos juntos. Ó, fiz aqui. No próximo, 1 ponto baixo. No próximo aqui, 2 pontos baixos juntos. No próximo aqui, 1 ponto baixo. E no próximo aqui, 2 pontos baixos juntos. Quando você chegar aqui, opa, e você ficar com dúvidas, né? Você para, puxa aqui e vai contar, pra ver se tem 9 já, ó. Porque ele fica um espaço assim, mas é normal, porque quando vai fechar o ponto baixíssimo aqui, ele vai virar aquele copinho. Então, aqui, ó, onde eu comecei, tá aqui aquela correntinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, aí eu fecho aqui com um ponto baixíssimo dentro daquela correntinha, tá? Fechei com ponto baixíssimo. Uma correntinha, e aí vou passando aqui em volta os pontos baixos. Então, eu já fiz aqui 1, 2, ó, 3, 4, 5. Opa. Opa. 6, né, meninas? 7, 8 e 9. E fecho com ponto baixíssimo naquela correntinha que eu iniciei aqui, ó. Um ponto baixíssimo. Vou cortar a linha. Puxo aqui tudo. Puxo essa pontinha aqui pra baixo, ó. Fecho bem aqui o anel mágico. Dou um nozinho de leves. E aí, eu vou virar ele, vou desavessar ele. Então, pega a agulha aí, né, pra te auxiliar. Pra mim, foi o que eu achei mais fácil, pra poder arrumar ele bonitinho. Ó. Aí, coloca esses restinhos de linha aqui dentro. Então, você vai fazer 8 pra cada pezinho. Então, você já pode fazer isso aqui, ó. 8 × 2, 16. Você pode fazer 16 trava, né? 16 travinhas dessa daqui, ó. Então, eu já fiz aqui minhas 8, ó. Então, você pode fazer aí 16, porque vai 8 pra cada pezinho. Tá ok? Então, agora, vamos fazer esse símbolo aqui. Então, vamos lá, meninas. Você vai pegar a cor que você for fazer, tá? Os detalhes. E vou iniciar aqui fazendo 20 correntinhas. Ó, pra você ver, essa aqui já é a linha de Tex 295. Eu vou usar o quê? Um fio, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, tá? Fiz as 20 correntinhas. Agora, você vai vir aqui, ó, na segunda, tá vendo? Vai fazer aqui um ponto baixíssimo, tá? Um ponto baixíssimo. No próximo, você já vai fazer uma, como que eu posso dizer assim? Uma diminuição com 3 pernas, né? Então, a laçada aqui, você vem aqui, ó, e faz esse aqui, tira 2, deixa 1, né? Vem aqui, outra no próximo... Tira 2, deixa 1. E mais 1. Tira 2, aí vai ficar assim. 3. Aí você vai puxar, vai ficar 4 perninhas. Você puxa as 4 de uma vez, tá? Depois, quando arrumar, ele vai ficar mais bonitinho. Agora, você vai fazer aqui uma sequência de 2 meio pontos altos, ó. 1, 2 meio pontos altos, né? E depois você vai fazer aqui uma sequência de 8 pontos baixos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fiz 8 pontos baixos. É, na verdade, são 10 pontos baixos. Eu tô olhando minha anotação aqui, são 10. Então, faltam mais 2 aqui. Aqui, 1 e 2. E aí, vocês vão fazer aqui um ponto baixíssimo. E pode cortar a linha aqui. Tá? Vamos arrumar ele bonitinho. Puxa aqui a linha tudo, tá? E com a agulha aí 1.25, né, que eu utilizo mais para fazer remate, você vai vir aqui nessa próxima laçadinha aqui, vai introduzir, na próxima correntinha vai introduzir e puxar ela aqui para trás. Tá ok? Ó, puxei a linha aqui para trás. Ele vai ficar assim, afinalado aqui. Esse negócio aqui nós vamos arrumar ele depois, calma ainda. Calma ainda, calma ainda. Deixa eu só... Aí você vai arrematar aqui do seu jeitinho, tá, meninas? Aqui, o que que eu fiz? Eu deixei ele bem arrumadinho, né? Aí, quando eu fui colando, eu acabei cortando esse aqui no final, depois que eu colei. Então, aí você vai ajeitar ele aqui pra virar o símbolo, porque ele só vai virar o símbolo depois que você dá a ajeitadinha nele. Eu tô conferindo se é isso mesmo que eu fiz. É, que eu fiz uma rabisqueira ali, que só por Deus, tá? Entendeu? Então, depois você pode pegar... Eu até esqueci de mostrar, meninas, a misturinha pra moldar o sapatinho, né? Até esqueci de mostrar aqui, ó. Essa misturinha vou deixar aparecendo aqui em cima pra vocês também, tá? Essa aqui não contém álcool. É só pra você moldar o sapatinho, moldar os detalhes, as coisas que você estiver fazendo, tá? É só pra ele ajudar a dar um formato. Não é pra endurecer as peças. Tem muitas meninas que acham que essa misturinha é pra endurecer. Não é pra endurecer. Então, aqui, ó, ele vai ficar assim, tá? Um símbolo assim, ó. Esse aqui é pra um lado. Pra você fazer ele pro outro lado, eu fiz de uma outra técnica que eu vou estar ensinando agora pra vocês. Bom, meninas, aqui, ó, eu fiz as 20 correntinhas, aí eu cortei, tá? Eu tô ensinando o jeito que eu fiz. Aqui no YouTube deve ter outras formas de estar fazendo esse símbolo, certo? Então, eu tô mostrando aqui do jeito que eu fiz, tá bom? Então, aqui eu fiz as 20 correntinhas, aí eu vou pegar a linha novamente, eu vou dar a laçadinha, vou contar aqui, ó, 2 pontos baixos, perdão, 2 correntinhas pra começar, ó, 1, 2, tá? Aí, aqui na terceira, perdão, na segunda mesmo, aqui, ó, vou introduzir a agulha e vou passar aqui a laçadinha e vou vir aqui no próximo, vou fazer um ponto baixíssimo. Aí, eu vou fazer a sequência aqui de 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, depois eu vou arrumar aqui, tá, meninas? Também, vou arrumar também. Agora, eu vou fazer a sequência de 2 meio pontos altos, tá? Porque eu tô começando, eu tô fazendo ele ao contrário. Então, aqui já fiz 1 meio ponto alto, 2 meio pontos altos. E agora, eu faço aqui aquela diminuição de 3, né? Ó. 1, 2, 3, tá? E tiro aqui. E aqui eu já faço o ponto baixíssimo. E eu vou arrematar aqui. Eu vou fazer o quê aqui? Essa aqui, essa pontinha, ela vai ficar aqui. O que que você vai fazer? Você vai fazer uma correntinha, né? E vai arrematar. Tá? Vai ficar assim. Depois, você arruma ela pra ela ficar na posição oposto dessa daqui, ó. Tá feinha, né? Porque eu não arrumei ainda, não arrematei. Então, essas pontinhas aqui de trás, né, eu vou deixar pra cortar quando eu estiver colando. E aí, eu vou arrematar essa daqui da frente. Tá? Eu vou passar aqui, ó. Vou passar aqui, você vai ver que ela vai frouxar aqui, tá, meninas? Mas aí, é só questão de arrumar aqui. Aí, você vai... ajeitar ela aqui pra ela ficar na posição ao contrário. O que que eu vou fazer aqui? Vou umedecer pra poder arrumar. Daí aqui, meninas, vocês podem dar um nozinho, qualquer coisa pra esconder essa linha aqui, né? Eu dei um nozinho assim, e aí quando eu colei, eu escondi elas pra trás, quando eu fui colar ela no sapatinho. Daí ela vai ficar assim, ó. Ó, um símbolo pra lá e o outro pra cá, né? Ao contrário. E aí você não precisa de estar colocando eles ao avesso no sapatinho, né? Com o crochê ao avesso, ele vai ficar assim, certo? Então, aqui os detalhes já estão prontos, ó. E vamos começar a subir o sapatinho agora. Bom, meninas, já estou aqui com a solinha pronta, tá? No tamanho de 11 centímetros. Não sei dizer pra você de quantos meses serve, porque sempre que eu digo, se o bebê já nasceu, já passou de 2 meses, pede pra medir o pezinho do bebê. Essa aqui, como eu disse, o bebê ainda não nasceu, mas a cliente já escolheu um tamanho grande. Essa solinha vai estar aparecendo aqui em cima no canal, tá? Pra vocês estarem fazendo. Aqui, meninas, eu já passei uma carreira de ponto baixo relevo, que fica aquele pontilhadinho aqui, né? Muitos meninos têm dificuldade de estar fazendo esse ponto baixo relevo, mas aqui no canal também tem, né, os pontos básicos que eu ensino para estar fazendo o sapatinho de crochê. Vou deixar aparecendo aqui em cima também para vocês estarem assistindo e acompanhando lá como é que faz os pontos. Então, eu já passei aqui uma carreira de ponto baixo relevo, agora eu vou dar início e vou continuar fazendo aqui mais 2 carreiras de ponto baixo. Então, eu inicio com uma correntinha e passo a carreira de ponto baixo. Aqui, meninas, eu vou fazer 2 carreiras. Eu já fiz uma, então eu vou fazer mais 2. Quando eu tiver com as 3 carreiras prontas, né? 1, 2, 3, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Estou aqui com as 3 carreiras, tá, ó? 1, 2, 3 carreiras de ponto baixo. Como o sapatinho é maior, ele precisa de quê? De altura. Então, eu coloquei mais uma carreira aqui, né, de ponto baixo. Então, eu acho que assim, eu ainda não fiz no tamanho de 10 centímetros e nem o de 12 centímetros. Mas, o de 10 centímetros, creio eu que ele não precisa de altura, né? Mas o de 12... O de 11 e o de 12 precisa de altura. Então, agora aqui eu vou fazer o quê? É baseado tudo no de 9 centímetros, né? É aquilo que eu falo em alguns vídeos. Quando aumentar o modelo do sapatinho, procure distribuir a quantidade de ponto que aumentar aqui nessas partes das laterais. Na frente não e nem na parte de trás. Procura distribuir o aumento de quantidade de pontos aqui nas laterais. Então, vou mostrar para vocês aqui, já mostrei em alguns vídeos, vou mostrar de novo para dar uma explicação para vocês conseguirem fazer também o de 10 centímetros e o de 12. Ó, esse é 11, né? Então, eu gravei o de 9 centímetros, que tem 70 pontos a solinha, e agora eu vou gravar um de 11. Essa tabelinha aqui é até boa se vocês terem, para vocês estarem se baseando de quantos de pontos vocês vão aumentar, né? De um sapatinho para o outro. Isso aqui eu sempre uso para estar fazendo nos tênisinhos, tá? Porque tem algumas sandalinhas que talvez não dê, tem alguns modelinhos que talvez não vai dar certo. E isso você tem que fazer o quê? Testar, entendeu? Testar para ver se vai dar certo. Eu fiz aqui de primeira e deu certo na chuteira. Tá certo que alguns modelos talvez não vá dar certo, mas vai ter que modificar alguma coisa ali ou outra. E aí, sempre que eu tiver tendo encomenda, eu venho aqui, vou gravando, mostrando pra vocês. Então, aqui, como eu fiz o de 9, que terminou a solinha com 70 pontos, e vou fazer o de 11, que termina com 78, aumentou 8 pontos. Então, esses 8 pontos eu tenho que distribuir aqui nessa solinha. Então, eu vou colocar 4 pontos a mais para cá, 4 pontos a mais pro lado de cá, que vai totalizar, no caso, 8, certo? Então, aqui nessa solinha tem 78 pontos. Se você fosse fazer o de 10 centímetros, igual eu sempre falo, que o de 9 e o de 10, dependendo do modelo, ele não precisa ganhar altura. Então, se você tem a receita de 9, você quer fazer 10, você tem que aumentar 4 pontos. Então, 4 pontos, 2 para cá, 2 para cá. Então, de 10 centímetros tá bem facinho para aumentar, né? Para você fazer a chuteirinha no tamanho de 10 centímetros. Você vai aumentar 2 pontos para cá, 2 pontos para cá. Procura aumentar onde? Nas laterais. Agora, outra coisa que eu sempre falo também. Se tiver um modelo no canal já, não tem o 9, também não tem o 10 e não tem o 12, mas tem o 11 e o 9, você consegue do 9 fazer o 10, né? E aqui do 11, se tiver o 11, você consegue fazer o 12 e consegue fazer o 9, dependendo de algumas situações. E para isso, você tem que testar, não pode ter preguiça, tem que testar. Então, se você tem o modelo aqui 11. Ah, no canal da Yara tem um tênis, ele tá no tamanho 11, mas eu preciso ele no tamanho 10 e não tem. Tem ele no 9 e no 11, tô suponhando. Do 11 para o 10 são menos 4, né? O 10 termina com 74 e o 11 termina com 78. Então, tô eu aqui com esse sapatinho aqui. A Yara gravou ele no 11, mas eu preciso ele no 10. O que que eu vou fazer? Eu vou ter que tirar 4 pontos, né? Ó, 78 para 74 são 4 pontos. Então, dessa receita, o que que eu vou fazer? Tirar 4 pontos apenas. Vou tirar 2 desse lado e tirar 2 deste lado aqui, né? Agora, se o sapatinho tem altura, geralmente os de 11 eu dou altura, você pode tirar uma carreira para ele abaixar um pouquinho, porque aqui ele tá bem alto, né? Porque nessa idade, creio eu, que o pezinho do bebê já tá bem gordinho. Então, você pode tirar uma carreira aqui. Geralmente, eu dou altura aqui com a carreira de ponto baixo, né? Dependendo do modelo. Então, você pode tirar uma carreira de ponto baixo e fazer a receita no de 9, se caso você tá nessa dúvida. Ah, eu queria fazer ele no 12, mas no canal da Yara só tem ele no 11. Tá, o que que eu vou fazer? Aqui, 78 para 82, 78, 79, 80, 81, 82. Ah, vou subir, vou ganhar 4 pontos daqui pra cá. Então, eu tenho que aumentar mais 4 aqui e mais 4. Perdão, eu vou ganhar 4 pontos, então eu tenho que aumentar 2 pontos aqui e 2 aqui. 2 desse lado e 2 desse, porque foram 4. De 78 para 82 foram 4 pontos, então eu vou dividir ele para cada lado aqui. A altura tá boa? Eu acho que essa altura tá boa se você for fazer de 12 centímetros. Ah, Yara, eu acho que tá baixo. Coloca mais uma carreira de ponto baixo, se você achar que tá baixo, né? Uma carreirinha de ponto baixo a mais. Aí ele vai ganhar um pouquinho mais de altura. Tá certo, menino? Então, essas dicas aqui eu já disse em alguns vídeos, só tô repetindo aqui, porque eu não sei quando eu terei uma encomenda pra tá gravando no tamanho 9 nem 12. Então, daqui desse 11, você consegue basear mais ou menos o de 12 e fazer o de 10. Até através do de 9 centímetros, você consegue fazer o de 10 também, né? Então, esse dá pra fazer normal e esse com esse também. Porque esses dois geralmente eu não dou altura e esses dois eu dou altura no sapatinho, que é aumentar uma carreira a mais para ele ficar um pouco mais alto. Certo, meninas? Então, se vocês quiserem anotar essa tabelinha, dá uma pausa aqui no vídeo, anota isso daí, né? Porque sempre as solinhas vão terminar com essas quantidades de ponto aqui, tá ok? E é assim que eu gosto de trabalhar. Eu gosto de fazer um modelinho e facilitar para vocês. Algumas meninas já dão conta de ter esse raciocínio, já outras ainda não. Mas eu entendo que conforme você vai praticando, você começa a se encaixar e a saber trabalhar melhor com o sapatinho, né? Então, vamos lá. Aqui, né, sempre na questão da língua, que eu já vou falar também, mas rapidinho. Aqui na questão da língua, no tamanho 11, 12, eu sempre aumento uma carreira a mais, né? Pra poder ficar um pouco maior, porque senão se eu deixar a língua do tamanho 9, 10, ele vai ficar bem curtinho. Então, geralmente, a língua dos sapatinhos aqui, 9 e 10, elas são as mesmas receitas, a língua. Já no 11 e 12, eu gosto de aumentar um pouquinho mais, tá? Deixar um pouquinho maior, porque senão ela fica muito curtinha aqui no sapatinho e acaba ficando estranho. Como ele ganhou aqui um aumento, né? A língua também tem que acompanhar um pouco. Então, aqui na 11 e 12, geralmente eu coloco uma carreirinha a mais, ok? Então, vamos lá dar continuidade no sapatinho. Tô aqui no sapatinho, eu já fiz as 3 carreiras de ponto baixo. Agora, eu vou seguir uma sequência de carreiras de pontos altos, tá? Essa aqui, eu vou fazer 2 carreiras de pontos altos. Então, eu vou iniciar aqui com as 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto, e vou seguir fazendo aqui carreiras de pontos altos. Nessa carreira, eu não vou trabalhar diminuição em nada ainda, certo? Então, eu vou finalizar essa carreira e volto pra gente dar continuidade. Prontinho, meninas, ó, fiz aqui a carreira de pontos altos, tá? Ponto sobre ponto, não fiz diminuições aqui na parte da frente. Agora, nessa próxima carreira também vou estar fazendo mais uma carreira de pontos altos. Então, inicio aqui com 3 correntinhas e sigo fazendo a carreira de pontos altos. Também, ponto sobre ponto, não vou trabalhar diminuição ainda nessa carreira, tá? Então, eu vou fazer a carreira aqui, quando eu tiver chegando... Quando eu terminar essa carreira de pontos altos, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui a carreira de ponto alto, tá? Ponto sobre ponto, não fiz aqui diminuições ainda. Agora, nessa próxima carreira, nós já vamos começar a trabalhar aquela parte que é mais erguida, mais baixa, mais erguidinha, também as diminuições, tá certo? Então, como eu sempre digo que eu vou jogar os aumentos para as laterais, a parte do calcanhar... vai ficar a mesma coisa. Então, 3 correntinhas que inicia como se fosse um ponto alto, e vou fazer uma sequência aqui de 8 pontos altos. Então, já fiz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 pontos altos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos altos. E agora aqui, nessa parte aqui, eu já distribuí 2 pontos baixos, 2 pontos, né? Então, ó, vou fazer aqui 10 pontos baixos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já distribuí 2 aqui, tá? E eu tenho que distribuir o quê? Mais 2 ainda, porque é 4 desse lado e 4 do outro. Então, aqui, eu vou fazer uma sequência de 9 pontos altos. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora, aqui nessa parte da frente, já vamos fazer as diminuições. Quantas diminuições são, Yara? 12 diminuições, tá? Então, aqui eu já vou começar a fazer as minhas 12 diminuições. Tudo lá no ponto básico tem como que faz esses pontos, tá? Então, eu vou fazer aqui minhas 12 diminuições. Quando eu tiver com as 12 diminuições prontas, eu volto pra gente continuar. Prontinho, menina, estou aqui com as 12 diminuições, ó. Vou contar com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diminuições, tá? Agora, o que eu fiz desse lado aqui, ó, eu tenho que fazer desse outro aqui também. Então, aqui eu vou fazer a sequência de 9 pontos altos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Agora, eu vou fazer aqui uma sequência de 10 pontos baixos e depois 8 pontos altos, tá? Então, eu vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Pronto, ó, fiz aqui os 8 pontos baixos, perdão, os 10 pontos baixos e os 8 pontos altos e fechei na terceira correntinha. Agora, nós vamos dar sequência para a próxima carreira. Próxima carreira, eu vou iniciar com 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto, e vou fazer uma sequência de 6 pontos altos. Então, aqui eu já fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos. Agora, eu faço aqui a sequência de 10 ponto baixo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ponto baixos, tá? E agora, eu faço aqui uma sequência de 11 pontos altos. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos altos. E aqui eu vou fazer diminuição em cima de diminuição. Então, se aqui tinha 12, eu vou fazer as diminuições, aqui tem que ficar com 6 diminuições. Então, eu vou fazer aqui as minhas 6 diminuições e volto pra gente continuar aqui do outro lado. Prontinho, fiz aqui as 6 diminuições, vou conferir com vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora, eu sigo aqui fazendo o quê? 11 pontos altos, igual do outro lado, né? Então, já aqui fiz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11 pontos altos. E agora, aqui eu faço a sequência de 10 ponto baixo e 6 pontos altos. E fecho na terceira correntinha aqui. Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Ó, aqui tá os 10 pontos baixos e aqui os 6 pontos altos, tá? Então, já tá ficando assim. Agora, vamos já fazer aquela carreira que deixa a laçadinha pra língua. Aqui, a altura do calcanhar já tá bom. Então, agora aqui eu vou fazer uma sequência de 14 pontos baixos. Então, uma correntinha já equivale... Eu faço assim, né? 1 ponto baixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tá? 14 pontos baixos. Agora, aqui vamos fazer uma sequência de 6 pontos altos. Então, aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos. Agora, eu vou fazer aqui um meio ponto alto. No próximo aqui, mais um meio ponto alto. Então, eu fiz aqui 2 meio ponto alto. E sigo aqui fazendo 5 ponto baixo, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Quando você fizer, você vai ver que tá aqui, tá? Já as 6 diminuições. Então, nós vamos fazer aqui os 6 pontos baixos, pegando somente a laçadinha de fora, porque a de dentro vai ser onde vai fazer a parte da linguinha, tá? Isso aqui é igual dos outros sapatinhos. Então, aqui tô fazendo, ó. Pronto, fiz aqui os 6, pegando só a laçadinha de fora, né? Agora, eu sigo aqui fazendo 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. 1 meio ponto alto, outro meio ponto alto. Faça a sequência de 6 pontos altos agora. 1, 2, 3, 4, 5 e 6 pontos altos. Agora, faço aqui aquela sequência de 14 pontos baixos e pode arrematar, certo? Então, eu vou fazer aqui os meus 14 pontos baixos e vou arrematar. E volto pra gente tá fazendo a parte da língua. Pronto. Arrematei, né? E agora, vamos começar aqui fazer a língua. Aqui, como eu já disse, na parte da língua eu aumentei uma carreira a mais, né? Então, aqui praticamente é a mesma coisa de 9 centímetros, só que com uma carreirinha a mais. Então, vou localizar aqui a laçadinha lá de dentro. Vou fazer aqui as 3 correntinhas e vou seguir fazendo aqui pontos altos nessa outra laçadinha que ficou aqui pra dentro. Isso aqui, cada um acha um jeito de trabalhar nessa parte da língua. Tem gente que avessa o sapatinho, né? Tem gente que faz de outro jeito, aí vai cada um do seu cada um. Eu tô mostrando o jeito que eu fiz. Então, aqui eu já tô fazendo, vou fazer aqui a última, tá? Fiz aqui, vou fazer aqui o último ponto alto. Então, aqui, ó, ficou 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nessa última aqui, eu vou fazer mais um ponto alto. Então, vai ficar aqui 7. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos até aqui no final. Ó, cheguei aqui no final, tá? Não se esqueça de cortar esse pedacinho de linha aqui. Viro o trabalho com a linha para fora. Aqui eu faço um ponto baixo que para mim já equivale para iniciar um ponto alto, faço um ponto baixo e 2 correntinhas. Nesse mesmo lugar, eu vou fazer aqui um aumento. E sigo fazendo pontos altos. E na última casinha, também vou fazer um aumento. Vou dar pausa aqui, não, porque aqui já tô chegando. Ó, fazer um aumento aqui, tá? Fiz o aumento aqui de ponto alto. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto sobre ponto, aqui, ponto baixos. Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, cheguei aqui no final com ponto baixo, viro o trabalho com a linha para fora. Aqui faço o mesmo procedimento para iniciar. Aqui faço um aumento, né? E sigo fazendo pontos altos até lá no final. E no final também vou fazer um aumento. Fiz o aumento aqui no final, agora eu viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos. Vou fazendo ponto baixos até lá no final. Aqui é rapidinho os pontos baixos, né? Cheguei aqui no final, viro o trabalho com a linha para fora e ainda aqui vou trabalhar com um aumento. Então, eu vou fazer um aumento aqui na ponta e vou seguir até lá no final e faço também um aumento lá no final. Sigo aqui fazendo pontos altos, né? E vou fazer um aumento lá no final quando eu chegar. Pronto, cheguei aqui no final, viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto baixos. Se fosse aqui no sapatinho de 9, 10, né? Eu já ia chegar aqui no finalzinho aqui e ia arrematar. Mas não é isso ainda que eu vou fazer. Eu vou chegar aqui no final. Cheguei aqui, vou virar a linha para fora. E vou fazer mais uma carreira. Nessa carreira, eu não vou fazer aumento, só vou fazer somente os pontos altos, tá? Então, eu inicio o meu aqui, ó, meu ponto alto. E sigo fazendo até no final. Não fiz aumento no começo e também nem no final. Então, eu vou seguir fazendo até lá no final, essa carreira aqui, e volto pra gente continuar. Pronto, tá? Ó, não fiz aumento aqui e nem aqui. Agora, eu viro o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo ponto baixo, tá? Agora sim, essa aqui. Esse aqui foi o aumento que eu falo que eu faço sempre assim. Dependendo do modelo, né? Aumenta a língua. E aí, esse aqui é o tamanho que eu faço no de 11. Provavelmente farei no de 12 centímetros, né? Quando tiver encomenda. Então, aqui eu já posso cortar e arrematar, tá? E aí, meninas, o que vamos fazer agora? Vou deixar aqui, vou explicar aqui um bocadinho rapidinho pra vocês. Agora, o vídeo vai entrar a parte da outra chuteirinha lá de 9 centímetros. Vocês vão ver que vai estar cor diferente, igual no começo do vídeo. Porque essa parte do acabamento, os detalhes, é a mesma coisa do de 9 centímetros, tá? Tanto aqui na parte da língua, como aqui o contorno, o biquinho da frente, aqui na lateral, como você vai colar as travas, tudo isso é a mesma coisa do de 9 centímetros. Então, vou deixar entrar aqui o vídeo de 9 centímetros, o vídeo de 9 centímetros a parte, né? Pra vocês estarem continuando. Se vocês fizerem o sapatinho no tamanho 11, 9, posta no grupo e escreve lá, tipo assim, chuteirinha tamanho 11 centímetros, pra mim saber. Porque quando posta a foto, não dá pra você saber se ele é grande ou pequeno, se você não discriminar na legenda, né? Porque eles praticamente ficam iguais, né? Muda pouca coisa, mas a aparência fica igual. Certo, meninas? Então, eu já dou um tchauzinho aqui, porque eu não volto mais. Mas vai ficar o vídeo aí, o pedaço de 9 centímetros. Beijão! Tchau, tchau, e assista aí que tem ainda a continuação daqui, viu? E agora eu vou pegar a linha verde pra tá fazendo o restante da língua. Se caso você não queira, você vai virar o trabalho com a linha para fora, vai fazer aí um ponto baixo, né? Porque é o que eu vou começar aqui, ó. Onde fiz o ponto baixo, eu vou começar aqui com a linha verde. Então, eu vou fazer aqui uma correntinha, como se fosse um ponto baixo. Se fosse taco branco, iria fazer o ponto baixo. Aí, você faz um meio ponto alto. Opa! Engasgou aqui, calma aí. Um meio ponto alto. Aí, você segue a sequência aqui de pontos altos, né? Com branco ou com verde, a cor que você estiver fazendo. Depois nós vamos ajeitar ali aquela pontinha. Apesar que essa pontinha quase não aparece, que ela fica lá pra dentro do tênis. Quando tiver faltando duas casinhas, eu vou repetir o que eu fiz no começo. Ainda não tá faltando não, mais um. Então, agora falta duas, ó. Vou fazer aqui um meio ponto alto, e aqui eu já posso fazer um ponto baixíssimo, pra finalizar, tá? Aí, eu vou cortar e vou esconder essa linha lá pra trás. Vou fazer isso aqui no meu e volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, arrematei e já tá quase acabando. Então, agora você vai pegar a linha verde ou da cor que você estiver fazendo. E vamos fazer aqui o contorno agora aqui de cima, tá? Então, aí você vai localizar onde você sempre começa, que é aqui. Então, aqui você vai fazer uma sequência aí de 6 pontos baixos. Então, aqui essa correntinha já começa como se fosse um. dois, três, quatro, cinco e seis. Se caso você não queira fazer esses pontos baixos, você já pode fazer o ponto baixíssimo. É só um detalhezinho no calcanhar, tá? Então, aqui eu vou, já vou descer fazendo ponto baixíssimo. Todo em volta. Fiz os 6 pontos baixos e agora eu vou passando aqui os pontos baixíssimos, todo em volta. Ó. Opa, e trompando, e trompando. Isso é sagrado trampar, né? Tá vendo? Ó, como é que vai ficando. Depois nós vamos arrumar, moldar, ele vai ficar mais bonitinho. Então, eu vou passar aqui, ó, na frente também, tá? Pegando as duas laçadinhas aqui do ponto baixo, ó. Cuidado pra não pegar a língua lá atrás. E aí, eu vou passando até chegar aqui, quando tiver faltando 6 casinhas pra fazer os 6 pontos baixos, certo? Pronto, meninas, ó, deixei aqui, ó, faltando 6 casinhas pra fazer o ponto baixo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu vou fazer aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E eu não vou fechar com o ponto baixíssimo dessa laçadinha, eu vou fazer o mesmo processo que eu fiz com a linha branca. Cortei, puxei... Vou pegar aqui a agulha 1.25, vou localizar a laçadinha aqui do próximo, ó. Aqui eu acho que vocês vão conseguir ver melhor agora. Vou passar aqui, assim, né? Vou puxar esse fio aqui pra dentro. Tá vendo? Agora eu vou nesse aqui, no próximo aqui. Passo aqui por dentro, puxo ele aqui pra dentro. É tanto por dentro pra dentro. Sorte sua que vocês veem. Ó. E aí, eu vou ajeitar aqui, ó. E ele vai ficar uma laçadinha também, ó. Viu? E aí, você vai arrematar escondendo ele aqui dentro. Vou fazer isso com o meu e volto pra gente continuar. Bom, meninas, agora aqui nós vamos fazer o detalhe de trás do calcanhar. Vamos pegar duas linhazinhas aí pra marcar. Esse aqui, ó. Caso você não queira fazer, também não faça. Então, aqui, meninas, é onde a gente sempre começa, né? Então, é o meio, ó. Aqui tá as 3 correntinhas, ó. Então, você vai contar aqui, ó. Vai vir até aqui embaixo. Vai contar 12 laçadinhas pra cá e 12 laçadinhas pra cá e vai marcar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Marquei. Do outro lado, a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E marquei aqui. Então, você vai pegar aí a linha da cor que você está fazendo. O meu é o verde. E vou iniciar. Aqui onde eu marquei, eu vou pegar essa laçadinha daqui de cima, tá, ó? Então, eu vou pegar só a laçadinha de cima, de baixo não. E vou estar fazendo aqui, ó, uma laçadinha. Uma laçadinha. Aí, eu faço aqui um meio ponto alto. E sigo fazendo pontos altos, tá? Então, eu vou fazendo esses pontos altos até quando tiver faltando 2 laçadinhas, que é pra mim fazer esse mesmo processo aqui que eu fiz desse de início. Então, eu vou fazer aqui os pontos altos. Quando eu estiver chegando lá, eu volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Tá faltando duas laçadinhas, ó. 1, 2. Aqui eu vou fazer um meio ponto alto. E aqui um ponto baixíssimo. Vou tirar a linha daqui pra não me atrapalhar. Um ponto baixíssimo, tá? Aí, eu corto e escondo essas pontas que ficaram. Vou fazer isso no meu e volto pra gente continuar. Bom, meninas, agora vamos fazer aqui da frente, tá? A pontinha aqui da frente. Então, você vai localizar o meio aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, né? Esse aqui é o meio dos 5. Então, você vai andando assim com a agulha, ó. E vai localizar aqui, ó. Então, aí você vai contar 1, 2, 3. E vai pegar a laçadinha só de fora, de cima, tá? Ó. E aqui vamos passar a laçadinha. Vamos fazer aqui uma sequência de 6 pontos altos, tá? 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto. Então, já fiz 2, 3, 4, 5... 6. Vou virar o trabalho com a linha para fora. E volto aqui fazendo ponto baixos. Ei, Yara, pra que trampar na câmera? E volto aqui fazendo os pontos baixos, ó. Tá? Agora aqui... Vou fazer o seguinte, vou virar a linha para dentro, não vou fazer nada, só vou virar a linha para dentro. Vou pular o primeiro e vou vir no próximo e vou fazer um ponto baixo. Um ponto baixo, um ponto baixo e outro ponto baixo. E aqui nesse último, eu fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Ó, aí ele vai ficar arredondadinho, arredondadozinho, arredondadinho. Corto e arremato essas linhas aqui. Fazer isso no meu e volto já pra gente estar moldando ele, tá ok? Bom, meninas, ó, coloquei a palmilha aqui dentro, agora eu vou umedecer pra gente moldar, tá? Vou umedecer o meu aqui com a misturinha e já volto. Bom, meninas, primeiro que eu arrumo é aqui na parte da solinha, né? Ajeito ele aqui conforme a palmilhinha. Esse é o primeiro que eu arrumo dos meus sapatinhos. Pra moldar, é aí que eu falo, é você e o sapatinho aí na hora de moldar, tá? Aí aqui eu dou umas puxadinhas de leves, só para os pontos se alinharem, né? Porque a gente fica mexendo com ele pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, só pra eles se alinharem. E aí você vai moldar e esperar secar pra poder tá fazendo os demais acabamentos. Eu vou fazer isso com o meu, vou moldar, esperar ele secar um pouquinho e volto pra gente continuar, tá? Bom, meninas, eu vou pegar aqui a cola Tekbond, você pega a cola de silicone, aqui você achar melhor. Vou colar essa aqui e a parte de trás, tá? Então, eu tô aqui com a cola Tekbond, vou passar aqui. Agora, nós já vamos fazer a parte do acabamento desse sapatinho. Então, a cola Tekbond... Ó, colei a parte da linguinha. Tá? Agora, eu vou colar essa parte de trás. Como é que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, ó. Ó. Vou abrir ele assim, né? E vou passar a cola Tekbond aqui. Agora, eu vou colar ele. Cola Tekbond, cola rapidão, né, meninas? Eu já tô tão acostumada que nem os dedos eu colo mais. E agora aqui, meninas, depois que colei, eu vou passar o cadarço, tá? Essa dica do biquinho do cadarço tem vídeo também no canal, é só você dar uma passeada aí no canal pra tá conhecendo e vendo os vídeos, dicas que tem aí, tem uma playlist com várias dicas, né? Então, eu vou passar o meu cadarço aqui, você vai procurar um jeitinho bom aí pra você passar ele... E ele vai ficar assim, ó, o cadarcinho depois de passado. Vou passar o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, passei o cadarço. Agora, vamos colar esses detalhes aqui. tá? As travas eu vou colar por último. Então, aqui, ó, se caso você tiver com um pouquinho de medo desses arremates aqui, o que que você pode estar fazendo? Pega a cola de silicone ou a Tekbond mesmo, né? Vou pegar aqui a Tekbond, que já tá mais aqui, facinho. Dá um pinguinho bem de leves, que eu falo, é bem pouquinho, tá, meninas? Esse aqui, ó, que você deixou pra trás, ó, bem de levinho. Cola ele aqui. Espera secar um pouquinho. Esse aqui, essa outra pontinha, é da onde começamos, né? Então, é um nozinho aqui, você já pode pegar e cortar ele. Aí, ó, já vou cortar os dois, que já secou. Aí, ó, ficou assim, tá? O outro, a mesma coisa. Isso aqui é acabamento, tá? Cada um faz do jeito que achar melhor, mais fácil, tá bom? Isso aqui é só um acabamento. Eu mostro pra às vezes alguém acaba ficando com dúvidas de como fazer, então eu vou mostrando como eu faço. Aí depois colou, corta aqui, ó, tá? E aqui também a mesma coisa. Mas bem de levinho mesmo, né? Bem pouquinho, só pra caso colar torto, dá tempo de arrancar. Quando põe bastante, ele cola, que cola uma beleza. Aí. Viu? E aí, você pode cortar também. E aí, agora aqui, ó, você vai... Ou você pode colar um por um, ou você cola os dois já juntos. Como, Yara? Você vai... Ó, esse aqui eu colei, né? Então, eu localizei aqui, ó. Depois, na direção aqui, a diminuição. Na direção de dois pontos altos depois da diminuição, eu colei a primeira ponta. Vim aqui do outro lado, localizei do mesmo lugar e colei a primeira ponta. Então, o que que nós vamos fazer? Né? E aí, eu colei como, ó. Aqui tá nessa carreira daqui, ó. Ó, ponto alto e ponto alto. Então, eu colei nessa carreira aqui. Então, eu já sei. Vou passar a cola aqui nesse primeiro. Só na pontinha aqui, ó. Assim. Tá? E aí, eu vou localizar aqui, ó. Depois do aumento, dois pontos altos, então, eu vou colar ele aqui. Ó, ele é reto, tá? Ele é reto, ó. Então, colei aqui já. Depois que eu colei, não tira mais, que eu colei com a Tekbond. Vou vir aqui do outro lado também e vou fazer a mesma coisa. Pra mim não colar torto. Localizo aqui dois pontos altos depois da diminuição nessa carreira, colo aqui. Ó. Está na mesma direção? Está na mesma direção, tá? Então, agora aqui você vai colar ele assim pra cima. Ó, aqui eu localizei assim, ó. Aqui é o ponto baixo, ponto alto. Então, eu vou finalizar essa ponta bem aqui. Então, eu vou trazer ela aqui, ó. Essa ponta bem aqui. Nessa direção. Tá vendo? Pra ele ficar erguidinho. Então, aí eu vou passar a cola Tekbond. Vai passando por partes e vai colando. Ou, se preferir, você passa até aqui num bom pedaço e já vem aqui e coloca, ó. Tá? Eu vou colar o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Colei aqui, ó. Já até coloquei o cadarcinho pra dentro. Tá? E agora, vamos colar a trava. Deixa eu mostrar aqui como foi mais ou menos que eu colei. Então, a chuteirinha tá aqui em pé, né? Então, olha, pra você ver. Esses dois aqui estão praticamente nas mesmas direções, eles. Já esses outros aqui tem um espaço, ó, um pouco mais larguinho. E esses aqui tá mais pra fora e esses mais pra dentro, ó. Então, eles estão assim, ó. Não estão exatamente um quadrado, né? Estão mais ou menos assim, um quadrado fechando a ponta. E aqui um quadradinho. Então, nós vamos colar eles aqui. Aqui, ó, né? Então, vamos colar ele aqui. Ó. Então, vamos pegar nossas travinhas aqui. Ah, Yara, eu estou com medo de colar essas travinhas tortas. Vamos com calma, né? Vamos com calma, que dá tudo certo, dá tudo certo. Então, como que vocês podem marcar? Eu não sei, meninas, eu não marquei com nada, eu simplesmente fui colando, peguei aí. Então, vocês podem estar com a cola de silicone, que é mais fácil para vocês, como que eu posso dizer assim? Para vocês manusear, né? Vou tirar ela, essas coisas, caso erre. Então, vamos lá. Eu vou pegar aqui a primeira bolinha, tá? Vou passar aqui, eu passei cola Tekbond, né? Igual eu falei pra vocês, eu gosto de usar porque eu tenho certeza que ela não sai, tão fácil. Então, eu vou passar aqui nela, ó, em volta, tá vendo? E vou localizar aqui o primeiro, nessa direção aqui, ó. Olha aqui onde eu vou colar. Ó, mesma direção do outro lá, tá vendo? Ó, essa aqui é o calcanhar e essa é a frente, mais ou menos aonde eu tô colando, olha. Conseguiram acompanhar aí? Ó. Então, tô esperando secar. Ó, meninas, colei aqui. Já era. Colou, já era, não sai mais. Conseguiram ver mais ou menos aqui a direção onde eu colei? Ó. Então, o outro. A outra travinha. Então, passando a cola aqui, ó, eu tô passando, tirando da frente da câmera. Passando aqui a cola. E vou colar aqui nessa mesma direção, ó. Isso aqui não tem como eu falar pra vocês. Cola tanto ponto pra lá, tanto pontos pra cá, porque esse aqui tem que ir no olhômetro mesmo, ó. Deixa eu mostrar assim pra vocês verem, tá? Ó, e os outros dois nós vamos colar coisas de mais ou menos aí meio centímetro de distância, mas na mesma direção, ó. Tá vendo? E a outra aqui de trás. Só vou colar essa daqui. Eu vou colar essa daqui também. Ó. Mesmo rumo, ó. Tá vendo? E eu tô apoiando com o meu dedo aqui dentro, ó, pra colar. Até esqueci de mostrar. Porque daí eu consigo dar uma apertadinha aqui, né, ajeitadinha nela, ela vai colando, e o meu dedo vai dando apoio aqui dentro. Vou só dar uma pausa aqui e volto pra gente continuar colando. Pronto, meninas. Aqui, esse da frente, eu vou dar uma dica aqui pra vocês colarem aqui na frente. Aqui a parte de trás até que não foi muito difícil, né, tá vendo? Vocês foram baseando aqui, ó, né? Agora, aqui na parte da frente, tá vendo aqui os cinco pontos altos juntos? Então, aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5 aumentos, né? Então, esse aumento aqui do meio vai ser a referência para você tá colando as travinhas primeiro aqui da frente. Então, aqui você vai aqui achar os 5 e esse aqui é o meio para você tá fazendo referência para tá colando as travinhas aqui de cima. Então, vou lá. Vou passar cola, mas isso aqui você vai ter que guardar na cabeça, alguma coisa aí, para poder tá localizando. Então, passei a cola aqui e vou pegar aqui e vou achar de referência. A diminuição aqui, então, eu vou colar mais pra cá, ó. Aqui está o aumento e eu colei a travinha aqui, ó. Ó, o aumento aqui e eu colei a travinha aqui. Então, eu vou colocar meu dedo lá dentro pra dar um apoio, pra me colar, ó. E aqui tá o aumento, tá vendo? Colei a primeira travinha da frente. Agora, eu vou colar o do outro lado. Passando a cola aqui. Colocar meu dedo aqui dentro de apoio. E aqui, ó, olha lá. Viu? O aumento do meio e colei a travinha aqui do outro lado. E o aumento tá aqui no meio, ó. Que ele aqui. Colou. Agora, a outra aqui de baixo. Tá vendo? Você vai colar ela um pouco mais pra fora. Um pouco mais pra fora. Então, aqui, ó, a referência que eu posso dar de espaçamento pra vocês é pular aqui, ó. 1, 2, 3, 4 pontos altos aqui, ó. Ó, no meio aqui, ó. Então, vamos lá. Um pouquinho mais pra fora, com espaçamento de 4 pontos altos. Ó. 1, 2, 3, 4. Bem aqui. Um pouquinho mais pra fora. 1, 2, 3 e 4. Colei. Viu? Na verdade, ficou com... ficou em cima do 4, ó. 1, 2, 3 e 4, ele ficou aqui em cima. Meridiana aqui o ponto baixo. Aqui da solinha, ó. Então, ele tá um pouquinho pra fora, pode ver que ele não tá na mesma direção. A outra travinha. Mesma coisa, tá? Referência 4, cola, ó. 1, 2, 3, 4. Colou. Tá? Então, depois que você... colou aqui a travinha, você vai ver que o sapatinho ele vai ficar um pouquinho torto, porque você tá colocando o dedo lá dentro. O que que você pode fazer? Dá umas borrifadinhas nele e molda ele de novo. É isso que eu vou fazer no meu aqui, depois que eu terminar de colar as travinhas aqui. Ó. Tá? Colei aqui as travinhas. Que gracinha, gente. Eu tô apaixonadinha. Eu, quando me pediram de encomenda, eu achei que não ia ficar muito gracinha, não. Depois que finalizou, ficou lindinho. Então, eu vou arrumar o meu aqui e volto pra gente finalizar. Bom, meninas, praticamente já está finalizado, tá? O que vai determinar o pé direito e pé esquerdo? Os símbolos. Mesmo às vezes você colando o símbolo pro lado de fora, vai ter mamãe que vai colocar nos pezinhos do bebê com o símbolo pra dentro. Isso aí é problema dela, tá? Ela coloca do jeito que quiser no pezinho do bebê, tá bom? Então, caso você não queira pôr o símbolo, ele vai ficar assim, ó. Ó. Aí você pode fazer a cor do time que a mamãe quiser, né? E ele vai ficar assim. Aí o símbolo eu colei aqui com cola Tekbond também, por causa que ele fica... eu colei por cima, né? Então, aí eu dei uma levemente dobradinha nele assim, ó, só pra facilitar na hora de colar. E colei ele aqui, ó. Aí ele ficou desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Mas caso você não queira pôr, colocar só o símbolo, vai do seu critério disso aqui. Então, aqui, meninas, já está prontinho a chuteirinha, né? Chuteirinha de crochê pra bebê. A coisa mais lindinha que eu achei que ficou depois de pronto. Com essas travinhas aqui embaixo. Eu procurei colocar a quantidade de travinha aqui. Acho que é o certo das chuteiras, nem sei, né? Eu pesquisei através de uma chuteira de bebezinho mesmo, normal, quantas travinhas aí aqui embaixo. Aí eu vi com 8, falei, vou pôr 8, 4 atrás e 4 na frente. Ficou assim. Espero que vocês gostem, meninas. Se vocês fizerem, poste no grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Tudo aqui na descrição, tem tudo aqui na descrição. O link do grupo, o link da página do canal, né? O link da minha página de vendas, tá tudo aí. Espero que vocês tenham gostado, ajudado vocês, né? Façam e postam lá no grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento para mim ver a chuteirinha de vocês também. Então, um beijão, meninas. Fiquem todas com Deus. Até o próximo vídeo. Bye, bye!